Olá pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo. Eu me chamo Rafael Melo e é com muito carinho que eu quero compartilhar com você algumas coisas do coração de Deus para que nós venhamos juntos crescer e desenvolvermos diariamente. Antes de mais nada, por que que eu não consigo ouvir a voz de Deus? Por que que é tão difícil e dificultoso para muitas pessoas ouvir a voz de Deus e poder ter a voz dele palpável e acessível aos nossos ouvidos? E por que que o nosso espírito tem uma dificuldade tão grande em captar e entender a voz de Deus? E isso é o que eu quero compartilhar com você com muito carinho. Se nós formos olhar para alguns textos bíblicos, e eu quero compartilhar um com você, em especial que está no livro de Provérbios, no capítulo de número 22, no versículo de número 6. Porque afinal de contas, nós entendemos esse versículo que eu vou ler para você de uma forma errônea por algum tempo. Porque o texto diz assim: Provérbios, capítulo de número 22, versículo de número 6. Instrui o menino no caminho em que deve andar, e mesmo quando envelhecer, não se desviará dele. Quando nós lemos dessa maneira esse texto, nós pensamos que existe uma criança, existe um adolescente, existe um responsável por ele, o pai, uma mãe, ou alguém que é responsável por ele. E essa pessoa precisa instruir essa criança, esse adolescente ou esse adulto no caminho em que ela deve andar, ou seja, no propósito de vida da pessoa que está instruindo e não naquele que está sendo instruído. Só que se nós pararmos para analisar o texto original, o texto em hebraico desse versículo, nós vamos entender que não é dessa forma. Na verdade, a intenção de Deus em direcionar alguém a escrever esse versículo é que nós precisamos entender que instruir a criança, instruir o adolescente, instruir quem quer que seja, é visando direcioná-la para que ela não venha se desviar do propósito de vida dela, para que ela não venha se desviar daquilo que ela foi criada para viver, daquilo que Deus a formou para que ela viesse viver nessa terra. Essa é a forma correta de nós entendermos esse versículo. E nós sempre entendemos que nós precisamos ensinar aquilo que é melhor para mim e para você no sentido de propósito. Ou seja, eu vou instruir ela para que ela não se desvie daquilo que eu acredito ser o melhor para ela. Mas na verdade, eu preciso instruir para que essa pessoa camine, ande segundo o propósito de existência dela, segundo aquilo que Deus a criou para viver. E é dessa forma que nós precisamos entender e vivenciar diariamente a respeito da voz de Deus. Quando nós desejamos ouvir algo de Deus, nós queremos ouvir aquilo que os nossos ouvidos, o nosso coração, a nossa alma, o nosso espírito gostariam de ouvir de Deus. Então, por isso, muitas das vezes eu tento ouvir aquilo que Deus quer falar comigo, só que da maneira como eu gostaria que ele falasse, ou aquilo que eu gostaria que ele falasse. E por isso, muitas das vezes se torna tão dificultoso, ou a sensação que dá em alguém é que Deus não está falando, ou que Deus não fala aquilo que eu preciso ouvir para poder tomar uma decisão ou para fazer alguma coisa. Na verdade, desde criança nós fomos ensinados a ouvir não aquilo que faz parte do nosso propósito, mas a ouvir aquilo que faz parte do propósito de outra pessoa. Para que você entenda, imagine uma situação em que um pai, uma mãe ou que um mentor, alguém responsável por uma pessoa, deseje que ela seja alguém do mundo do esporte, como jogador de futebol, ou um empresário, ou alguém que seja médico, ou alguém específico para aquilo que a pessoa gostaria que ela fosse. Então, ela começa a investir, ela começa a sonhar, a instruir sobre a vida daquela pessoa para que ela seja o desejo da outra. Então ela começa a instruir não naquilo que ela nasceu para viver, mas ela começa a instruir naquilo que ela gostaria de ter vivido. E aqui está um problema, porque ela vai se desviar mais na frente, porque afinal de contas ela está sendo treinada para viver o propósito de outro e não o propósito de nascimento dela. Então o texto nos traz o contrário disso, nos traz que nós precisamos entender que eu preciso investir na vida do meu filho de acordo com o propósito de existência dele. Por isso a necessidade de nós instruirmos, por isso a necessidade de nós elogiarmos, por isso a necessidade de nós percebermos os dons, os talentos que estão sobre as mãos, sobre a vida dos seus filhos, daquelas pessoas que você cuida, das pessoas que você é mentor ou mentora, para que essa pessoa possa se desenvolver de acordo com o propósito de existência dela, pela qual ela foi criada a viver. E nós precisamos entender por que que nós não fazemos isso. Por que que nós não investimos tempo na vida dos nossos filhos? Por que que nós não investimos tempo
na vida de alguém que amamos ou de alguém que conhecemos, para que essa pessoa possa se desenvolver e viver o propósito de existência dela. Por que muitas das vezes nós deixamos de fazer isso? E aqui está a grande questão da voz de Deus. Nós gostaríamos de ouvir aquilo que o nosso coração está predisposto a ouvir. Então nós começamos a desejar que Deus fale da maneira como queremos, que Deus fale da maneira como gostaríamos de ouvir, que Deus fale de uma forma que venha a ser boa, perfeita e agradável aos nossos ouvidos. E aí está a dificuldade de muitas pessoas em ouvir Deus. Ele sempre vai estar falando, ele sempre vai estar direcionando, ele sempre vai tentar chamar nossa atenção para que nós venhamos compreender e entender aquilo que ele quer que nós venhamos, ouvindo a sua voz, se desenvolver para o propósito de vida que nós temos. Deus quer chamar a nossa atenção em todos os minutos e em todos os momentos para que nós venhamos compreender e desenvolver o propósito de vida de cada um de nós. É para isso que Ele quer nos direcionar, é para isso que Ele quer conversar conosco, é para isso que Ele quer nos levar a entendermos que a estrutura que nós recebemos diariamente, segundo a voz e o direcionamento de Deus, nos faz crescer em propósito para que nós venhamos viver o que Deus nos criou para viver. João capítulo de número 12, versículo de número 27, diz assim: "Agora o meu coração está angustiado e que direi? Pai, salve-me desta hora, mas foi precisamente para esta hora que eu vim. Pai, glorifica o teu nome." Então veio uma voz do céu: "Já o glorifiquei e outra vez o glorificarei." Versículo de número 29. A multidão que estava ali e ouviu a voz dizia que era um trovão. Outros diziam: "Um anjo lhe falou." Por que a multidão não conseguiu ouvir a voz de Deus e compreender a voz de Deus? Porque simplesmente o desejo pela qual eles estavam ali não era um coração disposto de verdade a viver, ouvir e vivenciar aquilo que Deus gostaria. Na verdade, eles estavam ali por um desejo pessoal e egocêntrico de pensar apenas em si ou de viver em um momento em que apenas estava sendo moldado ou apenas estava se caminhando segundo o direcionamento geral e não aquilo que fazia parte do propósito de cada um deles. Então nós precisamos compreender que essas pessoas não ouviam a voz de Deus pela condição do coração delas. O coração delas não estava desejoso a ouvir a voz de Deus, porque talvez o coração delas desejasse ouvir algo diferente daquilo que Deus gostaria de falar. O coração delas não estava buscando filho de Deus, estava buscando Messias que viessem salvar, que viessem libertar o povo de Israel, mas da forma como eles foram ensinados, e não da forma em que Deus gostaria de ensinar a eles como seria o seu próprio filho, Messias, como seria Jesus, para vir trazer até eles libertação de verdade, da ignorância, para que eles pudessem ser ligados novamente a Deus. A voz de Deus se torna difícil de ser entendida, compreendida e ouvida quando nós desejamos ouvir apenas aquilo que queremos. Quando nosso coração está predisposto a ouvir apenas aquilo que vai trazer uma alegria momentânea para cada um de nós. E nós precisamos entender o que Deus quer falar comigo, como Deus quer falar comigo, o que eu preciso atentar para a voz de Deus diariamente para que não seja um dia a dia normal e comum como qualquer outro. Você pode ouvir Deus em todos os lugares e em todos os momentos. A única questão é: o que me desliga de estar ligado, de estar conectado, de estar vivenciando de verdade aquilo que Deus é? E eu, conversando com Deus recentemente, eu parei para pensar a respeito de algo que acontece na nossa vida todos os momentos. Tem um livro que nós temos escrito, e nesse livro Deus me direcionou a escrever algo muito precioso. Você quer fazer um teste simples com você? Comece a tentar lembrar nesse momento de todos os lugares aonde você passa todos os dias, aonde você caminha, por onde você tem o seu dia a dia de passar na sua rotina. E perceba se você lembra de tudo aquilo que passa diante de você. Se eu não consigo observar a criação do meu Pai, se eu não consigo observar a criação de Deus, se eu não consigo observar o amor de Jesus Cristo, o amor do Espírito Santo, o amor de Deus em tudo aquilo que eu vejo ao meu redor, é porque eu não coloco os meus olhos, o meu coração e os meus ouvidos na criação daquele que me criou. Se eu não consigo fazer isso, é porque eu vivo muito tempo desligado de quem Ele é, daquilo que Ele criou e da atenção que Ele quer
me chamar todos os momentos para que eu possa compreender e entender que aonde eu esteja, Ele está lá. Aquilo que eu estou fazendo, Ele está lá. E sempre chamando a minha atenção, tentando conversar comigo, tentando falar, e eu não consigo dar ouvidos à voz de Deus, porque simplesmente estou ocupado, estou distraído com muitas coisas. Esse é o segundo ponto. A distração me faz não perceber a voz de Deus, porque afinal de contas eu desejo ouvi-lo de outra maneira. E quando eu estou em um momento, estou em uma brincadeira, em um parque, em algum lugar, rodeado de pessoas, tudo tira a minha atenção de Deus. E eu começo a ser uma pessoa distraída daquilo que Ele gostaria de conversar comigo. E eu não consigo conversar, não consigo ouvi-lo e não consigo conversar com Ele. Eu preciso entender que em todos os minutos, em todos os lugares, eu preciso estar atento à voz de Deus e entendendo. Ele está aqui, Ele quer conversar comigo, Ele quer me instruir, Ele quer me direcionar segundo o propósito da minha existência. Ele quer aperfeiçoar o propósito pela qual eu nasci. Porque afinal de contas, esse é o desejo de Deus, de nos treinar e nos capacitar para que nós venhamos nos desenvolver em propósito de vida pela qual Ele nos criou. Por isso o Espírito Santo está todos os momentos e todos os minutos tentando direcionar a mim e a você para que nós venhamos ser perceptíveis à voz dEle, para que nós venhamos crescer e nos desenvolvermos. Um conselho que eu dou a você com muito carinho: esteja onde estiver, fazendo o que estiver fazendo, lembre-se sempre, Ele está falando com você e comigo. Eu não posso me desligar, eu não posso me distrair, eu não posso deixar de lado aquilo que eu tenho de tão precioso, que é poder conversar com o meu Criador, que é poder ser direcionado pelo meu Criador, que é poder ter próprio Deus direcionando a minha vida em tudo aquilo que eu venho a fazer diariamente. Nós precisamos começar a olhar para Ele de forma diferente e perceber: se eu não consigo ouvir a voz de Deus, não é porque Deus não está falando, não é porque Deus está em silêncio, é porque eu não estou conseguindo perceber a voz dEle, porque estou distraído com outras coisas que de forma alguma vai me trazer tanto benefício quanto estar com Ele, quanto ouvir a Ele e quanto ser direcionado por Ele. Nunca pense que Deus vai ficar em silêncio com você, ou não vai conversar com você, ou não vai querer dialogar e se relacionar com você, que não é verdade. Todos os momentos e todos os minutos Ele quer, de alguma forma, chamar a nossa atenção para que nós venhamos ser estruturados e crescermos, para nós vivermos de acordo com aquilo que é a vontade de Deus. Lembre-se sempre de algo. No livro de Provérbios, o centro do versículo é o direcionamento do propósito daquela pessoa que está sendo instruída. E quando nós olhamos para Deus, nós vamos perceber, Ele, como Deus, como Pai, Ele quer direcionar a mim e a você para que nós venhamos crescer e nos desenvolvermos segundo o propósito de existência que nós temos, pela qual Ele nos criou. Que nós venhamos entender que nada pode tirar a nossa percepção de entendermos que Deus está tentando chamar a nossa atenção em todos os momentos. Fique perceptível à voz de Deus. Fique perceptível ao que Ele está fazendo. Seja dentro da sua casa, do seu quarto, no seu trabalho, na rua, seja onde for. De alguma maneira Ele está tentando conversar comigo e com você, mas muitas coisas tiram a nossa atenção e o nosso foco, que é o próprio Deus, de estar ligado ao próprio Deus. Esse é o nosso foco, é estar diariamente conectado e ligado a Ele. E muitas de muitas coisas são criadas para tirar o foco de cada pessoa, e ela perca a percepção, e ela seja levada a se distrair por coisas tão simples que acaba não percebendo o desejo dEle estar sentado ao lado de você, conversando com você, almoçando com você, se relacionando com você, com a sua esposa, com seus filhos, com a sua família. E muitas das vezes nós queremos ouvir de Deus aquilo que nós não damos. Só que nós não damos porque aprendemos que não podemos receber. Deus chama a nossa atenção, Deus se alegra, Deus sorri, Deus chora, Deus se entristece com as nossas atitudes. E por isso nós precisamos olhar para Deus e perceber: se Ele está aqui, eu preciso compreender que Ele está chamando minha atenção para que eu possa viver aquilo que Ele deseja. E assim eu vou agir com os meus filhos, com a minha esposa, com a minha família, com os meus vizinhos e com todos que estão à minha volta. Eu preciso compreender algo Ele está fazendo para que o meu dia não passe em branco, para que esse minuto não passe em branco, para que eu possa viver e desenvolver aquilo que Ele quer segundo o direcionamento de Deus. Que Deus possa te abençoar, que Deus possa transformar você e que a voz dEle seja perceptível desse momento em diante, em um nome precioso e bendito de Jesus Cristo. Deus abençoe você
e até uma próxima. Tchau!